Chegou a conhecer a Casas Alves? Chegou a. Chegou. O vovô morreu em 78. Foi. No dia 4 de fevereiro de 78. Ah. E, mas ele conheceu. Inclusive o papai colocou ferragens por causa dele. Olha, é. você sabe. Eu vou dizer um nome da mercadoria aqui que talvez você nunca tenha ouvido falar. Pé de ferro. Já ouviu falar? Não. Pé de ferro. Você não, sabe, não tem ideia do que é? Pois é, a gente vendia pé de ferro. Você já ouviu falar em grosa? Já, já eu lhe explico. Grosa, você já ouviu falar? Também não. Pois é, então é o seguinte. Pé de ferro, é, é um pé de ferro mesmo. É um, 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 um pé aqui para botar o sapato. É, para botar o sapato para bater a taxinha. Porque quando furava o sapato, o sapato era uma coisa de luxo. Quem tinha dois pares de sapato, eram um, assim, milionário. Um milionário era. E se passasse uma graxa, aí era que era milionário mesmo. E se a graxa fosse daquela que desse o brilho igual a, a brilhantina dava no cabelo, eu sou do tempo da brilhantina, viu? Do trim, Aí, se desse o brilho, aí era que era mesmo. Então, o, o papai colocou a loja de ferragens que vendia isso é, todas essas mercadorias que hoje em dia nem existem mais grosa é uma espécie de uma lima você sabe o que é lima lixa lixa é, é que ela tem é mais áspera tem é, a, a lima é, é a, a, a grosa é mais é bem mais áspera hum. que é para tirar rebarba de, de madeira naquela época para depois envernizar e aí vendia verniz também, um pouquinho de tinta e tudo mais. E daí foi que surgiu, juntando tinta com, a, com, a, com o, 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 o vaso sanitário, surgiu a vontade da gente Chicaia. de pelo setor de material de construção. Mas o vovô viu esse começo todinho. Foi? Foi, ah. o vovô viu. Olha o vovô. Que bom. O vovô estava lá presente, assistindo tudo. E o papai, assim, fazendo, assumindo os compromissos, o vovô deu carta branca para ele e ele fez... É, aí a, a, a maior parte do que está hoje porque o Vovô infelizmente não teve saúde para ficar com a gente até agora é. até quando pôde ele esteve, né?